Galera, Toklas Pallet na área com mais vídeo aqui para o canal de Last Day. E galera, seja muito bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal. Estou na conta do zero aqui, beleza? Conta nova aí. E vamos invadir aí a primeira vez o laboratório, tá? Galera, a gente já fez as missões aqui. Se caso não apareça essa parte para você, galera, você precisa estar fazendo o caminho do sobrevivente aqui, tá? As missões do caminho do sobrevivente. Até pedir pra você vir aqui no porto, beleza? Então, qual foi a pressa para abrir o laboratório? O que você esperava encontrar, hein? Eu estava pensando no motivo para estar no campo com a gente, Eva. Olá, todos fazemos nossas escolhas. Vamos lá, então. K, a Eva e o Chris, né, galera? Beleza? Ó, a galera tá fazendo minas cruzadas. Deixa eu ver se dropa ponto. Não dropa ponto não, tá, galera? Beleza? Gastando uma armadilha tua, tá? Eu trouxe algumas coisas aqui pra tá ativando o reator, tá? Aqui tem a nossa primeira caixa. Pequenininha aí, né? Quantidade de recursos aí, né, galera? Aqui pra fazer o cimento, misturador de concreto. Bem avançada essa parte por enquanto. Precisa do barco, né? Não se pode... Tá, deixa eles conversarem aí, galera. Olha o cabre no laboratório, mano. Beleza, vai ser a nossa primeira invasão, tá? Para não lembrar, galera, que você já tem que vir preparado. Eu já vou gravar um vídeo aí pra você pegar o holograma, tá? Beleza? Tem que ser a primeira vez que você entra no laboratório, beleza? E você, mano, já vai direto no boss. Eu vou gravar aqui o atualizado, como é que faz pra matar esse boss, tá? Deixa eu colocar essa arma aqui, galera. Deixa eu colocar aqui, será aqui por acaso, né? Se caso a gente precisar. Sinto que há milhares de olhos nos observando. Eita, nós, galera do céu, olha lá, garoto. Deixa eles matarem. Tá, não vou nem ajudar, não. Vocês estão mais fortes que eu. Né, galera? Beleza, ó. Então chegamos aqui, ó. Tá? Vamos ver ali. Depósitos. A Eva falando e explicando, tá? Precisa de 50 desses bilhetes aqui, né, galera? Cada um. Beleza? Vamos ver aqui. Tem que abrir essa porta aqui, né? Eita, nós, sai que eu vou ajudar. Tá, vou dar um... Deixa eles matarem, tá, galera? Não ganha ponto mesmo. Tá, pronto. Passei que fui. Vamos pro próximo, tá? Ó lá, o tropego agora. Deixa eu tirar o escudo. Tirei o escudo dele, ajudei. Tá? Ó, tirei o escudo dele. Ajudei, hein? Vai lá, mete bala nele, garoto. Que bom. Tá, vocês estão de arma ou não? Beleza? Olha aí o casulo, galera do céu. Deixa eu ver se tá gravando normal aqui. Acredito que sim, tá? Eita, nós, apareceu mais. Toma, deixa eu dar um tiro só pra falar com a gente. Caraca, olha o barulhão. Está com medo? Tô não. Ah, galera, eu só tô economizando mesmo. Já deu uma facãozada aí, ó. Tô não? Né, galera? Não foi assim que eu imaginei. Não importa, temos muito trabalho, né? Nem posso imaginar o que pode ter nos outros andares do laboratório, tá, galera? Ah, então... Ah, perfeito. Eu tava já com isso em mente, tá? Olha a quantidade de pontos que dropa cada um. Falei, cara, eu acho que o primeiro reator, ele já vem já com os itens, né, galera? Beleza? Então aí, tá. Liberamos essa parte. Deixa eu ver isso daqui. Isso aqui já... Pra gente colocar os itens, mas precisa da Eva, né, galera? Beleza? Deixa eu colocar algumas coisas. Ele tá indo embora. Deixa eu sair aqui. Vamos guardar as coisas. E vamos lá pra nossa primeira invasão do laboratório, que eu vou passar umas dicas pra vocês aqui, tá, galera? Beleza? Só guardar essas coisas aqui, eu já volto. Certo, voltei, galera. Agora a gente vai lá pra... Aqui é o protocolo ativado, tá? É o nível maior. A Eva, ela se encontra aqui agora. Beleza? Pra trocar os itens aí com o protocolo ativado. Aqui a gente precisa da machadinha. Eu trouxe a machadinha de ferro, deixei lá fora. Pra poder só tá liberando essas áreas ali. Tem a área de alga ali também. Porém, todos os outros locais aqui, galera, você vai precisar tá construindo os baratos, tá? Beleza, então não vai estar liberado aí por agora não. Pera aí que eu já mostro pra vocês, vamos lá. Vou pegar aqui, tem um esqueminha aqui do reator, galera. Quando você entrar no primeiro setor, já olha essa parte aqui, ó. Cadê? Tá demorando pra carregar. Ó o zelador aqui, ó. Beleza? Já vim direto pra cá, galera. Ó, extinto assassino inesperado. Olha as desvantagens, beleza, galera? Olha aí, ó. Aumente 40% a vida dos chefes. Isso daqui vai ser horrível pra poder tá fazendo. Isso aqui é só colar pasta que ele muda. Beleza, galera? Então vou fazer esse procedimento aqui e já volto com vocês, beleza? Prontinho, galera. Já mudei aqui, tá? É só ficar colando pasta até ficar aí mais ou menos
não tão ruim, né? Então não ficou tão ruim assim. E aqui são as habilidades para te poder dar as vantagens aí para poder escolher no setor, tá, galera? Eu vou usar moedas aqui para a gente ver se pega uma melhor, tá? Não foi não? Tá, vamos colocar aqui, ó, confirma. Beleza? Ó, então não veio válvula, autonomia. No laboratório você não sente, amigo inimigo. Tá, fecha. Vamos gastar mais 5 moedas aqui, tá, galera? Beleza? E armeiro. Você pode usar habilidade ativa, reduz em 15% a vida dos inimigos no setor, tá? E inimigos causam menos dano. Vamos usar mais 5 aqui, galera. Beleza? E olha aí, botão de emergência, desativa todas as armadilhas no laboratório. Isso é muito bom para quem tá iniciando, tá? E essa daqui também, ela é muito boa, galera, tá? Que eu vou estar utilizando? Aqui eu vou pegar essa bem alimentado, que ela eu tô precisando de mais danos. As armadilhas do setor aqui mesmo, galera, do primeiro andar é no começo ali que tem a armadilha. E no segundo andar é os raios. É tranquilo de passar, tá? A partir do terceiro, quarto setor aí, que é já interessante estar utilizando ela. Você pode estar pegando, porém eu vou pegar essa aqui para aumentar o dano. Isso aqui é o dano, galera, não é na arma, tá? Beleza? Esse é o seu dano normal. O dano na arma branca, na arma de fogo, entendeu? Deixa eu pegar água aqui então, ou senão eu pego lá embaixo. Pera aí. Galera, então eu fui lá fora pegar a machadinha, tá? Que tem uma garrafinha de água aqui, galera. Caraca, é uma machadinha inteira pra quebrar isso daqui, doido. Tá, machadinha de ferro. Olha aí, ó, a gente consegue pegar aqui, ó, a garrafinha de água. Tá? Agora vamos lá então pra gente continuar aí. Deixa eu colocar a habilidade aqui de espreita. Ah, e que perguntar, isso daqui, galera, 120, eu tô com 140 de vida, tá? É porque na área VIP, galera, tem um bônus lá, tá? Não vou tomar água agora, não é 190, né? Tem um bônus lá, galera, tá? Pronto, 100%. Que você fica. Que você pega, entendeu? Deixa eu colocar isso aqui, ó. Sobrou um pouco, sobrou não. Você pega, fica 140 de vida aí por causa da área VIP lá. Ela aumenta aí a sua armadura, tá? Vamos lá. Agora sim, galera, chegamos aqui, tá? Vem agachado. Beleza, eu vou mostrar esse primeiro setor. Dá uma olhadinha nesse zumbi aqui pra ver se ele é aquele que arranca a roupa, tá, galera? Beleza, tenta matar ele primeiro, ó. Tá? Olha aí, ó. Beleza? Já era, foi feita a eliminação. Pode ser até na katana mesmo, para não gastar muito, ó. Facão, katana, tá, galera? Ó, tô sem modificação nenhuma nas armas. Aumentou o meu dano, beleza? Provavelmente se você for vir com um facãozinho aí, normal, tá? Sem modificação nenhuma, vai tá causando menos dano aí. Eu tô com efeito aí, tá, galera? Beleza? Da habilidade ali que eu mostrei no início, tá? Que aumenta o dano aí, beleza? Vamos lá. Ah, o laboratório tem uma playlist com todas as melhores habilidades do laboratório, tá, galera? É só você assistir o vídeo aí, tá? Ou entrar no grupo e pedir o link, tá? Beleza? Eu acho que ficou bugado ali o zumbi, ó. Ó, ai, tá no evento, beleza, galera? Tá dropando polímero aqui por conta do evento. Então, provavelmente você vai ver peça original, coisa do tipo. Esse zumbi tem que tomar muito cuidado, tá, galera? Ele quebra a sua roupa, tá? Aqui a gente conseguiu bater dele com ele de frente. Aqui já começa a vir, tenebroso, tá? Já começa a estar utilizando a Glock, galera. Beleza? Vamos colocar aqui agora, ó. Aí se afastou, tá? Abre bem rapidinho ali a porta e se afaste. Beleza? Ó, vral, pra pegar um dano considerável ali no inimigo, tá, galera? E aqui a gente faz na Glockzera. Pode ver que tá sem modificação, tá? E outra, galera. Eu poderia estar causando mais dano no inimigo aqui ainda, tá? É porque tem a desvantagem ali que aumenta a armadura dos inimigos, tá? Então, tem as vantagens e as desvantagens, né, galera? Beleza, então você atente a isso aí, tá? Ó, vamos lá. Vou fazer a eliminação do gritão. Beleza? E também aqui eu vou deixar um vídeo separado de como que faz pra pegar o holograma, galera. Exatamente isso, o holograma aí, beleza? Vamos lá então. Esse tutorial aqui, se vocês quiserem, galera, eu mostro todos os andares aí. Eu vou mostrar esse primeiro andar aqui, tá com efeito, tá? Ver quanto que a gente já conseguiu aqui, ó, de premiação. Passe. Tô level 3, beleza? Não tinha feito missão nenhuma ainda, tá? Deixa eu colocar aqui de volta. Vamos lá. Vamos pegar essa daqui, ó. Pode estar utilizando a Glock Zero, um facãozinho, tá? Vamos pegar aqui, ó, facãozinho, monstro. Pra gente poder estar pegando. Ó, armadilha. Ai, caramba, eu pensei que eu tinha agachado, tá? A armadilha que fala que desativa, galera. Opa. É essa daqui, tá? Beleza, que tá soltando os pregnetes ali, ó. Agora aqui a gente coloca o facão. Facãozinho, monstro.
chama esse daqui, galera. Ó, chama ele, tá? E ele te lança o wall trick nele aqui, ó. Beleza? Mantendo a vida sempre cheia, não se esqueça. Olha aí, ó. 13 de dano, tá vendo? 13 de dano. Arrancamos o escudo dele, 33 de dano, hein, galera? Fala se não é a sensação do momento aí. Por isso que eu gosto de vir com armas cortantes aqui para o laboratório, tá? Dá pra você vir com caixa-cuca, tá? Outras armas aí, porém, essas cortantes, facão, katana... Cutela eu não curto não, tá, galera? Beleza? Mas pra quem curte aí, tá utilizando cutela, uma boa também, tá? Vou colocar esse aqui, ó. E agora, massa de serra. Massa de serra, beleza? Vai ser um pouco complicado agora essa nossa aventura aqui, galera. Beleza? Vamos pra cá, ó. Agora vai ser um pouco complicado, toma cuidado. Certo? 92 ali? É, esse daqui, ó. Ó, pouca ideia. Atingiu, correu, tá, galera? Atingiu, correu. Vamos se esconder aqui, ó. Beleza? Ó, ele vindo de novo, ó, ele vindo de novo, ó, ele vindo de novo. Esse aqui ele quebra-roupa, tá, galera? Não confia nele, não, ó. Pronto, já foi feito a eliminação com sucesso. Eita, mas... Agora esses aqui, galera, a gente se esconde aqui, ó. Deixa eu encher aqui. Ele tá vendo a gente, carambolas. Vamos sair daqui, tá? Vamos trazer eles de novo pra cá, galera. Tá? Ali é o cantinho do sucesso, tá? Vem aqui, ó. Ficando nos passinhos aí. Beleza, ele pegou a gente ali. Cadê? Ele vai ficar se atrasando? Aí, perfeito. Vem cá. Traz ele pra cá, galera. Olha aí, ó. Esse agora ele vai, hein? Ó. Parou. Tá? Ó. Agora foi, hein, galera. Beleza? O ruim que vai ficar os dois gritando juntos aí, ó. Tá? Vai ser chatinho pra caramba. Ah, deixa eu usar essa... É, eu não aconselho, galera, vocês estarem utilizando aí armas da Gênesis. Tá? É... Fora do protocolo ativado, tá? Porém, é... O... Opa! Aí, beleza? O evento, ele tá causando mais dano nessa arma aqui, ó. Tá vendo, ó? Se quiser dar uns tiros... Opa, usei caramba, era pra ter usado o kit. Beleza? Se quiser dar uns tiros aí, cabra, ó. Tá? Pra pegar um... Pra ir mais rápido, tá tirando a mesma quantidade do facão. Só que o... A arma, ela tem mais tiros, né, galera? Olha o tanto aqui, ó. Beleza, tá tirando muito dano. Tá? É embaçado gastar arma da Gênesis aqui no laboratório normal, tá? Beleza? Porém, você viu ali como que o dano ele tá considerável, né? Pra quem tá iniciando e não tem arma, galera, não tem modificações, tá? Você pode estar utilizando, testando a Glockzinha aí, né, galera? Na Glockzinha de novo. A Shotgun também, tá? Você pode estar utilizando a Shotgun aí, galera. Deixa ele te acertar aqui, ó. Tá? Ó, vamos lá, tá utilizando a Glockzinha. Ele vai soltar de novo. Caraca, quase passei que nem... Foi que nem o Seninho agora, moleque. Tá? Beleza? Não confia não, tá, galera? Ele te acerta mesmo, tá? Quando você... Ó, tá, quando você pensa que ele não vai acertar, ele te acerta. Beleza, galera? Não confia não. Trazer pra cá, ó. Perfeito. Bom, travou. Mais um facãozinho aí, tá? Fazer a... Ai, caramba, foi bem na hora errada, hein, galera? Beleza? Olha isso daí, ó. Aí, certo. Muito bom. Já era, hein? Já era. Vamos continuar. E beleza. Perfeito. Muito bom. Vou colocar aqui. Ah, agora que eu lembrei, galera. Na live lá do... Pra pegar o holograma, eu testei lá no Carniça pra ver se ele ia dropar no Carniça, né? Ele é só no necrótico mesmo. Beleza, vamos lá. Aê, garoto. É a sensação do momento. Perfeito, galera. Perfeito, muito bom, tá? Pegamos aí todas as nossas recompensas aí. Beleza. E agora vamos colocar aqui, ó. É... Essa Glock. Tá? Vamos colocar essa aqui também. O dano já, já vamos colocar aqui, certo? Beleza, encheu, para. Ah, não era pra ter enchido tudo. Mas vamos, ó, essas portinhas aqui, galera. O que eu indico é você não abrir elas agora, tá? Espera, é, limpa o setor todo, tá? Ativa lá o outro, e você volta, né? Passa pela portinha, você volta pra cá, tá? Ih, cara, não coloquei arma branca. Pra... As armadilhas vão estar desativadas, tá? As armadilhas vão estar desativadas, essas aqui, ó, galera. Quando você passa o setor, elas desativam. Aí você vem sem elas com elas desativadas e limpa mais facilmente essa parte aqui, né? Subidado tem que ficar recebendo esse dano aqui, né, velho? Aí é complication, velho. Vem pra cá.
Aê, aê, garoto. Tá, eu vou... Ó, vocês já entenderam como é que funciona. Eu vou gastar uns tiros aqui, tá claro? Esse daqui vem um pouco mais pra cá, ó. Aí, perfeito, tá bom. E pior que ele tá focado no que tá lá atrás. Olha que bonitinho o manso, galera. Tá o cara na sua frente aqui, ó. Né? Mas ele foca no... Do carinha que tá atrás da parede ali, ó. Esse jogo é demais. Beleza? Vou finalizar aqui no facãozinho, tá, galera? Só pra dar uns tiros aí, ó. Beleza, ó, gritou. Brau! Vamos trazer pra cá, galera. Ó, agora ficou mais fácil, tá? Aí dá mais uns tiros, ó. Beleza. Aí, garoto, é a sensação do momento. O equalizador, cara, pra fazer esse boss aqui, é, ele vai ser uma maravilha. Porém, é, como não é sempre que tem um evento, tá, galera? Eu vou limpar, eu vou fazer a eliminação desse boss aqui com a neutralizadora e a VSS, padrão normal, tá? Porém, e essa neutralizadora aqui também, ela falha pra caramba, né? Fazer com a pistolinha. Pronto, perfeito. Estamos passando já o setor todo, tá? É, o boss aqui, galera, daqui a pouco a gente faz ele. Beleza? Deixa eu pegar aqui as recompensas, ó. Muito bom. Deixa eu ver se eu tô com as armas aqui. Eu acho que eu tô com as armas pro boss. Vou usar um neutralizador só, já é o suficiente, tá? Eu sempre confundo o nome dessas armas aqui, galera. Equalizador, esse daqui, e tem o neutralizador, né? Beleza? Ó lá, quebrou o escudo dele, tá? Aí aqui a gente faz o Wall Trick Maroto, tá? Geralmente a gente tem só lives aí do laboratório, galera. É interessante aí fazer uma live completa de cada... É, um vídeo completo de cada setor, tá? Então deixe nos comentários aí, galera, se você tem intenção aí de assistir, tá? Essa gameplay completa aí, tá? Beleza? Vamos colocar isso aqui agora, né? Aí, sucesso! Perfeito, muito bom. Vou dar uns tiros aqui, ó. Opa, vai dar uns tiros na Glock mesmo, galera. Tá? Aí, perfeito. Ai, cara, me acertou. Ah, passou que foi, moleque. Vamos colocar a Glock aqui. Vamos usar a Shotgun. Eu trouxe a Shotgun aqui, nem usei ela, né, galera? Queria mostrar pra vocês o dano dela aí também, tá? Preferências armas que não falham tiro, tá? Pra você vir aqui no laboratório. Shotgun, VSS, tá? É, Glock, né, galera? Beleza? Ultimato, tá? Preferência pra essas armas aí, tá? Que vai ser a sensação do momento aí pra você, tá? Aqui não veio... Aqui às vezes vem aquele zumbi que arranca roupa. Vai ter um lá na frente, tá? Beleza? Vou pegar isso daqui. E mais uma. Perfeito. Agora vamos abrir esse daqui, galera. Deixa eu colocar a Glockzeira aqui, ó. Tá? E... Vamos lá, na Glockzeira e na... Essa aqui, tá vendo? Ó, cuidado com ele, galera. Beleza? Ó, vamos usar a Shotgun agora. Pra ver como que ela vai suportar. Shotgun é boa. Shotgun é boa pra caramba, né, galera? Beleza? Ó lá, ó. Ele tem que tomar cuidado. Deixa eu encher a vida aqui, ó. Toma, corre. Ó, ó, tá vendo? Corre, galera. Beleza? Ó, Shotgun. Vem pelo cantinho assim, tá, galera? Quando ele vir. Beleza? Ó, morreu. Tá? Pouca ideia, galera. Glockzera aí, Shotgun. Um ruim que gasta bastante, mas ela tira um dano até considerável. Tá vendo, ó? 44 e mais um tiro de Glock ali, ele morre. Beleza? Aê, sucesso! 3 polímeros até agora. Esse aqui é evento, tá? É, quem tá assistindo aí, isso aqui é evento do laboratório. Por isso que tá dropando polímero, peças originais aí nos zumbis. Eles só dropam esses cartões verdes aqui, tá? Só essas coisas aqui, galera. Beleza? Só dropam essas coisas aí, tá? Agora vamos aqui, ó. É, vamos liberar essa parte. Vai ter um zumbi ali que arrancar roupa também. Pera, não era pra acertar você, não. Tá, tem que tomar cuidado com ele. Tá, que a gente passou o setor. Ai, caramba. Nossa, não deu tempo nem de eu falar, galera. Carambola, mano. Pô, deixa eu falar, mano. Né, galera? É que eu travei ali, velho. Olha a roupa como é que fica. Mas foi bom pra vocês verem o que acontece, tá? Caraca, mano. Não deu tempo nem de eu falar. Ó, 16. Tá vendo, ó? 16, galera. Aí, tomou água. Tá tô tirando 16 ainda? Deixa eu ver. 86. É, acima de 90, tá, galera? Ali, ó. Acima de 90 os dois. Caramba. Agora aumentou pra 17, ó. Beleza? Caraca, não deixa nem eu falar, galera. Daqui a falar, mano, tem que tomar cuidado. No finalzinho ali, esse zumbi me acertar vai ser a mais. No finalzinho o zumbi me acerta. Falei que não pode confiar, galera. Tá? Era pra eu ter ido um pouquinho mais pra frente e atirado. Mas eu falei, não, ele não vai soltar agora. Ele vai, tá? O jogo, ele é programado, galera, pro zumbi ele te acertar a uma distância
no qual você não vai conseguir escapar. Se o jogo, ele viu ali que você não vai conseguir escapar, galera, ele vai soltar esse negócio aí, tá? Beleza? Ele vai soltar, pode ter certeza disso, tá? Beleza? Então, finalizamos por aqui, beleza? Cadê? E vamos lá, que eu vou mostrar pra vocês, ó. A gente já tem mais um painel ali, a gente vai ter que reabastecer o reator. Ah, não reabasteceu tudo, não? Ficou uns itens lá embaixo, tá? Pra gente poder tá concluindo aqui, ó. Ficou bem pouquinho, caraca, ficou faltando bem pouco. Aí a gente volta, galera, e pega e faz a limpeza dessas salas que ficaram aqui pra trás, tá? Beleza, deixa eu vir aqui, ó. Caraca, minha roupa tava novinha, mano. Vou lá ter, vou acho que vou pegar. Não, não vou pegar outra roupa, não. Não, o boss ali não vai acertar a gente, ó. A gente vem aqui e agora a gente faz a eliminação desses zumbis que ficaram aqui, galera. Beleza, ó, o Chatoman aí, ó. Tá, tem que tomar muito cuidado com ele. Beleza, mas dá pra matar na arma branca, ó. Tá? Olha aí, ó. Muito bom, vingança. Vendetta. Salara Vendetta. Olha aí, garoto. Recompensa do passe, level 10. Olha essa borracha. Ah, cara, tem um bug aqui. Depois eu vou fazer ele, tá? Pra essas borrachinhas aqui, galera. Você tem vídeo no canal ensinando, tá? É só você entrar nos grupos aí e pedir o link, tá? Dos bugs secretos aí, beleza? Esse é um dele. Beleza? É, dá pra você pegar várias. Eu fiz isso aí na fazenda, galera. Vem 6 fios na fazenda. Nossa, eu fui lá pra 30 e poucos fios, tá? Lá na fazenda, lá na primeira invasão, galera. Eu falei, mano, deixa eu fazer. Depois de um tempo, você nem precisa mais disso, tá? Beleza? Mas... aí, perfeito. Mas é bom aí, galera. É... no comecinho aí. Porque vai ficar faltando pra você já poder estar evoluindo, né? Certo? Aí, garoto. Sucesso demais. Muito bom, muito bom. Finalizou, tá? Aê, garoto. Agora só ficou faltando o boss, tá? Galera, para o vídeo não ficar muito longo, tá? Eu vou dividir o boss aí na segunda etapa. Então, se você quer ver a eliminação dele aí, como que a gente vai fazer a eliminação dele, se inscreva no canal aí, marque as notificações, tá? Pra você não perder aí quando a gente... tá? Fizer eliminar quando eu postar o vídeo aí, tá bom, galera? Deixa eu fazer um autosave aqui, ó. Obrigadão pela sua presença, não vai embora com o likezão não, tá? Deixa o likezão pra fortalecer aí, ó. Grande abraço e fui!